Salve, rapaziada! Começando mais um vídeo aí na TV Alviverde. Bom dia, boa noite ou boa tarde, beleza? Antes de começar o vídeo, deixa o like e se inscreve no canal para receber todas as notificações da TV Alviverde quando tiver live, né? Porque muita gente fala que não é avisada, né, quando tem live. Então, clica aí, deixa o seu like, ativa o sininho lá que tem, porque você sempre vai receber as notificações da TV Alviverde. Bom, vim aqui hoje para mostrar um pouco dessa linha casual aí que a Puma lançou, que é motivo de muito debate, né? Porque a Puma prega algumas coisas aí da campanha dela publicitária e no papel parece que é outra coisa que eles fazem, né? Então eu vou mostrar aqui para vocês direto do site da Puma essa linha aí, que é uma linha casual, né? E segue o desenho aí dos clubes de primeiro escalão da marca. Manchester City também tem essa linha, o Bayern. Bom, vou colocar aqui o site direto da Puma para a gente ver também os produtos e os valores que estão no site da Puma. Vamos ver o que vocês acham desses valores. Vamos lá. Olha só. Essas camisetas aqui. Essa aqui verde é bonita, né? Essa branca aqui talvez pessoalmente seja mais bonita, né? A gente às vezes vê pela internet e quando chega, não gosta, quando vê pela internet, chega pessoalmente, aí fala, ah, legal, mas eu gostei mais dessa verde. Vamos para os valores? R$229,00, essa aqui, ó, R$229,00, as duas, né, a branca e a verde, R$229,00, baixando mais um pouco aí, o moletom, esse aqui eu não gostei muito não, esse primeiro aqui não gostei muito não. Esse moletom meio estranho, né? Mas essa jaqueta aqui pode ser que seja maneira, né? Olha só, o valorzinho desse aqui, ó, do moletom, R$349,00 na ofertinha da Puma, hein? E aqui a jaqueta, R$499,00, hein, rapaziada? Quinhentão, hein? Cinco perninhas, hein? Vamos ver mais pra baixo? A calça sempre é cara, né? Calça, R$369,00. Aqui a feminina, R$369,00 também. Vamos descer mais um pouco. Aqui são a camiseta, né? Jogo. Tem uma jaqueta aqui. Aqui o... Olha o de treino, rapaziada. A calça de treino. Olha esse valor. R$600,00, mano. R$600,00 uma calça. Uma menina de 17 anos. Quem não conhece o meme, depois procura lá. Camiseta casual, nada demais. R$269,00. Olha aqui, ó. Essa aqui é bonita, hein? Gostei desse jaqueta feminina aqui, bonita, hein? Aqui a Polo 279. Camiseta casual 199. Bonita também essa verde. Mas eu quero mostrar pra vocês essa jaqueta aqui, ó. Quanto vocês acham que vale essa jaqueta? Quero ver se vocês acertam. Olha só. R$1.000 uma jaquetinha, rapaziada. R$1.000, é isso mesmo. Você não viu errado. R$1.000 a jaquetinha, hein? Ó, só esse conjuntinho aqui tem dois contos aqui já. R$1.000 a jaquetinha da Puma, hein? Rapaziada. Quero que vocês deixem a opinião de vocês aí dessa linha nova. Dessa daqui em questão, né? O que vocês acharam? Gostaram? Não gostaram? E sobre os valores, né, rapaziada? Quero que vocês falem sobre os valores também. O que, que vocês já acham desses valores que são cobrados aí pela Puma? Não sei, eu acho que na minha opinião deviam ser fabricados umas peças aí de uma linha torcida com valores acessíveis, porque dessa forma aí é muito difícil, né, você comprar logo que sai um produto desse aí. Então, quero que você deixe a sua opinião aí. Se você concorda com esses valores, não concorda. Se você gostou, achou bonito ou não, deixa seu like no vídeo, que é muito importante. Valeu, e hoje tem pós-jogo aqui na TV Alviverde. Depois que acabar o jogo, tem o pós-jogo aqui, em ao vivo. E tem react também. Valeu, grande abraço para todo mundo. Deixa aí o seu comentário. Valeu.